You've got to come back with me. Where? Back to the future. Wait a minute. What are you doing, Doc? I need fuel. Quick, get in the car! No, Doc, I just got here, okay? Jennifer's here, we're gonna take the new truck for a spin. Oh, bring her on! This concerns her too! Hey, wait, Doc, what are you talking about? What happens to us in the future? We're gonna become assholes? Liga o som. Boa tarde, pessoal. Tudo bom? Agradeço primeiramente ao convite, o pessoal da Campus Party, por estarmos aqui. Meu nome é Luciana Carvalho e Giovanni Mercadante, tá? Nós vamos apresentar como transformar lixo em energia, diversas energias. Vocês viram esse filme aqui, tá? Muitos de vocês com certeza já viram, é um clássico dos anos 80, De Volta para o Futuro. Esse filme é de 1985 e ele já fazia uma previsão, né, de transformando lixo em energia para um carro. Para você ver quanto tempo já, aliás, já existia essa previsão, na verdade, né? Desculpa, só um momentinho. Você passa aqui, coisa? Já existiam estudos, aliás, né, de transformar lixo em energia elétrica. Então, transformar lixo em energia elétrica ou outros tipos de energia já é uma realidade. Nós vamos mostrar aqui para vocês, tá? Então, esse conversor de energia, o Mr. Fusion, que é o do carro dele, tá? Do cientista louco lá do De Volta para o Futuro, hoje já é uma realidade. Pode passar, por gentileza. Então, aqui uma apresentação, tá? Agradecimentos desde já. Pode passar, por gentileza. Gente, a questão do lixo hoje, vocês se perguntam, pode piorar mais do que já está? Impossível, né? Se fala, não tem mais jeito, né? Pode passar, por gentileza. Vamos ver aqui o quadro, os dados gerais sobre a questão do lixo. No mundo, apenas isso, 2,2 bilhões de toneladas de lixo. Isso para uma população de 7 bilhões e meio, praticamente, que estamos chegando. Vocês fazem a conta e imaginem quanto, por cada habitante, nós vamos ter de quantidade de lixo. Brasil. 250 mil toneladas por dia. 90% desse lixo não recebe tratamento. E somente 3% desse mundo de lixo que está aqui no Brasil é reciclado. O lixo está aumentando, o lixo não para, tá? Ele não diminui, pelo contrário, aumentando cada vez mais. Eu não sei se alguém hoje leu a Folha de São Paulo ou pegou a uol.com.br, saiu uma notícia sobre uma brigazinha, um bafafá entre Honduras e Guatemala. Os países, eles estão batendo boca a respeito da questão do lixo. Existem ilhas de lixo boiando pelo Caribe e pelo Pacífico também e por outros mares por aí afora. Se vocês forem pegar, vocês vão ler, está lá na UOL, está hoje isso, uma coisa horrível. Até seringa, corpos, dizem que já acharam corpos boiando também. Tem de tudo. Pode passar, por gentileza. Belo Horizonte, o caso aqui. O aumento de 65,5% em 11 anos, gente. O lixo não para. É uma loucura. E aonde vamos enfiar esse lixo? Nós temos a resposta aqui, tá?
Pode passar, por gentileza. Isso aqui, com certeza, todo mundo aqui já viu, né? O frango de macumba, que a gente chama, né? Uma coisa horrorosa. A gente dá de cara com isso aqui toda hora, todo dia, pelas ruas. Um deformador de paisagem, né? Isso aqui traz, inclusive, doenças, animais, peçonhentos se escondem, né? Dentro de caixas desse lixo. A água vai misturando, vai formando aquela lama toda por dentro, o mau cheiro, roedores, etc. Né? A questão de obra também, desperdício de obra. Vamos passar, por gentileza. Então, desde a Revolução Industrial, o lixo virou uma praga para o mundo. Tá? Antigamente, é claro, não havia o plástico, não havia o isopor, entre outros materiais que demoram a ser digeridos pela natureza, vamos dizer assim. O plástico, alguns plásticos, são uma praga, levam até 100 anos para se decompor. Tá? A construção civil, gente, nossa construção civil tem 500 anos aí, tá? arrastando, é a alvenaria. Ao contrário do sistema industrializado, ela traz consigo a alvenaria apenas isso aqui. 41% a 71% de resíduos sólidos, além de consumir nossos recursos naturais, como água, por exemplo. E são despejados esses resíduos aonde? Cursos d'água, florestas, aterros e praias. Legal, né? Praia. Pode passar, por gentileza. Mais um. Tá voltando, né? Aqui. Isso aqui é um gráfico, tá? A fonte é do Senado Federal. Vocês podem ver a questão do consumo que disparou a partir do ano 2012. E consumo está tudo ligado à questão do aumento de lixo. Quanto mais se consome, mais lixo nós vamos ter. Tá? E onde vamos enfiar esse lixo todo? A pergunta é sempre essa. Pode passar, por gentileza. O lixo brasileiro. Vamos rapidamente aqui ver. Aterros sanitários. Gente, isso aqui é uma desgraça. Aterro controlado também. Isso aqui tudo é um problema. Vamos passar, porque a gente vai falar mais sobre isso. Só para vocês terem ideia, a distribuição de aterros aqui no Brasil, tá? Aterros e lixões. Esse caso aqui, por exemplo, lixão a céu aberto. Só para vocês terem ideia, região Nordeste, existem 834 lixões, tá? Aqui na nossa região Sudeste, 204. Lixão significa aquilo que vai ficar empacado ali e não vai sair dali nunca mais, praticamente. Insetos, como eu já falei, roedores, doenças, entre outras coisas. Quem já teve dengue aqui, levanta a mão, por gentileza. Ok. O senhor gostou? Horrível, né? O senhor sabia que é uma das doenças originárias da questão do lixo também, né? Normalmente. Vamos passar aqui, por gentileza. Já deveriam ter sido fechados. E vocês perguntam, por que não fecharam até agora? Questão governamental, né, gente? Vamos passar, por gentileza. Bom, o governo diz que já deveria ter sido fechado. Em Brasília, por exemplo, o lixão estrutural já foi enviado que somente a partir de janeiro de 2018 que vai ser fechado. Ou seja, estão começando a chutar um pouco com a barriga essa questão. E como é que fica a população em relação a isso? Sofrendo por causa do lixo. Né? Pode passar, por gentileza.
mais para frente. E está voltando, né? Olha aqui. Nada engraçado isso, né, gente? Vocês podem ver, lixão da estrutural, um dos maiores aqui do Brasil. Entulho de obra jogado em qualquer lugar, tá? Essas são cenas cotidianas do nosso Brasil. Pode passar, por gentileza. Isso aqui nem se fala. São aspectos chocantes do nosso Brasil. O rapaz ali comendo do lixo, se alimentando do lixo. Uma menina que toma banho no meio, né, de água contaminada por lixo. Um rapaz que está quase desaparecendo no meio de toneladas de lixo. E aqui embaixo, um rapaz que navega, né, no meio de lixo. Como lá em Honduras e Guatemala também, nas praias de lá. Né? Pode passar, por gentileza. Nada engraçado isso, né, gente? Alguém tem ideia do que seja isso aqui? Isso aqui... Volta. Opa, passou. Pode voltar, por gentileza? Volta um. Isso. Gente, isso aqui é aquele caso daquela faxineira preguiçosa que você tem um tapete, ela vai arrumar sua casa e ela chega e empurra para debaixo do tapete. Tá? Essa é uma forma de se livrar do lixo. Mas isso vai ficar para sempre lá. Não vai sumir. Por quê? Isso aqui é um aterro que vai virar depois um parque. Não vai se poder fazer mais nada com essa quantidade de terras. E olha o tamanho disso aqui. Isso aqui é em São Paulo. Tá? Prestem bem atenção no que estão fazendo com o lixo. Botando para debaixo do tapete. Tá? Pode passar, por gentileza. Parque Vila Lobos, antigo aterro em São Paulo. Muitos aqui conhecem, com certeza. Próximo ao Rio Tietê. Imagina a contaminação, se ocorrer algum desastre, a contaminação imediata para o rio. Tá? É uma outra coisa também que tem que atentar. A questão de contaminação de lençol freático. Tá? Pode passar, por gentileza. Gente, Maceió, Praia da Avenida. Ao invés das pessoas estarem trabalhando, ganhando dinheiro com um produto turístico e a praia, não. A praia está interditada. Por quê? É um lixão a céu aberto. Um daqueles que está na estatística que mostramos do Nordeste, dos 800 e tantos lixões a céu aberto. Não é uma pena? Em plena Maceió, ao invés da gente, né, poder ir lá nessa praia, curtir essa praia, não. É um lixão. Isso é um absurdo, gente. Coisa de louco. E os animais? Vocês acham que os animais não sofrem com lixo? Só essa foto aqui, tá? Para exemplificar a loucura do que acontece com o lixo e os animais. Eles engolem, se veem trançados, morrem sufocados. O canudinho que você joga na praia, ele vai demorar a se decompor. E a tartaruga vê aquilo brilhante, vai lá e vai e come. Os peixes também. Eles morrem sufocados. Alguém tem ideia do que é morrer sufocado? Pode imaginar um animal desse morrendo sufocado? Uma loucura, por causa de lixo. Né? Pode passar, por gentileza. Vamos educar nossas crianças, né? A não jogarem lixo nas praias, nos cursos d'água, seja lá onde for. Lixo é na lixeira. Esse mosquito, o rapaz até ali falou que já pegou dengue, né? É uma das consequências do lixo. Pode passar. Descarte de materiais de demolição. Vai juntando, mosquito, chove, forma todo um ambiente propício para a nossa dengue, né? Chikungunya, entre outros. Gente, eu acabei de falar para vocês, o ser humano é um bicho tão porco que tem lixo até no espaço. Lixo espacial. Tá rodando. Além do que, existem as ilhas de lixo que estão trafegando
por aí afora, pelos mares afora, os oceanos afora. É uma loucura isso, tem que acabar, né? Como acabar com isso? É a pergunta que toda hora eu estou fazendo para vocês. Nós temos a solução. Pode passar, por gentileza. Isso aqui é o lixo chamado ETEC. Com certeza aqui, todo mundo já teve um computador que descartou, uma bateria, componente eletrônico. Quem produz mais ETEC? Lixo tecnológico. O Brasil é um dos que estão aqui na lista, tá? De consumo e descarte muito grande de ETEC. Pode passar, por gentileza. Lei Federal de Resíduos Sólidos. Essa lei já está em vigor, mas não se cumpre. Por quê? Por que não se cumpre? Por que se continua? Ainda estamos fazendo aterros e lixões. Alguém tem ideia? Pode passar, por gentileza. Aterros e lixões resolvem problemas do lixo? Não, gente, não resolve. Só fazem piorar, inclusive, a questão do meio ambiente. Tá? Como vocês viram, aquele parque, 80 metros de altura, 80 metros de lixo, e você não vai poder utilizar depois para a questão residencial, entre outras coisas. Vai ser um aterro e vai virar parque o resto da vida e não vai haver um tratamento. Passe, por gentileza. Então, esses são os números entre aterros e lixões. A divisão aqui no Brasil. Ou é um ou é outro. Não existe mais nada. Existe. Existe a solução que nós vamos dar e apresentar para vocês agora. Tan, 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 tan. Pode passar, por gentileza. Novamente aqui, só para exemplificar, pode passar, por gentileza. Apenas isso que um aterro causa no meio ambiente, tá? E para os habitantes. Apenas isso. Gente, até área de desova de cadáveres. Vocês veem esses filmes de bang bang e tudo, vê o cara lá no meio do lixão e jogando o cadáver. Até isso. Né? O impacto ambiental, condições laborais que vocês viram, pessoas trabalhando com aquele lixo, aquela coisa horrorosa, desumana. Né? Sem contar com os poluentes. Metano, chorume, ácido sulfídrico. Pense em respirar esse tipo de coisa, ter contato com essas substâncias. Horrível, né? Pode passar, por gentileza. Além do alto custo. E outra coisa, toda vez que se faz um aterro, o aterro ele chega a uma X capacidade. E cada vez mais vai ficando, se achando lugares para se fazer outros aterros. E isso vai ficando cada vez mais longe, o custo disso, quem paga são vocês que pagam impostos. Nós pagamos impostos para cada vez mais longe esses aterros forem ficar, tá? Isso aqui é como é que funciona uma estação de aterro. Veja bem a proximidade, aqui é um gráfico, eu botei lençol freático, para ver a questão da proximidade e perigo de contaminação de lençol freático. Seríssimo isso aqui. A água que vai ser drenada para os rios, riachos, entre outros, pode ser contaminada com resíduo de lixo, chorume, entre outros. Tá? Emissão de CO2, uma das coisas, né? Horrível isso também. Pode passar, por gentileza. Isso aqui é uma usina normal de transformação de lixo, mas que se chama gaseificação. Existem essas usinas. Só que elas deixam resíduos para trás e não sabem o que fazer com esses resíduos.
Tá? Pode passar, por gentileza. Esse é um processo, né, que até envolve catadores, ali no número 1. Número 2, a usina de lixo, comercialização de alguns produtos, né, mas que sempre sobra o quê? Rejeito. Pode passar, por gentileza. É um sonho, gente? Não. É realidade, tá? Gerar energia elétrica, água, biocombustível e dinheiro através do lixo. Como? Pode passar, por gentileza. Pode passar. Bom, essa é a usina do futuro e presente. Essa usina não enterra lixo, ela acaba 100% do lixo. Ela pega lixo orgânico, inorgânico, hospitalar, construção civil, todo o material eletrônico, elimina 100% do lixo. Sobrar nada. O que sobra só apenas uma cinza que, se misturado no cimento, a gente consegue fazer bloquetes para construção de casas, pavimentação de ruas. Então, a gente elimina 100% do lixo. As usinas de carbonização usam tecnologia 100% nacional. De simples montagem e operação, podem ser instaladas em pequenos espaços e são projetadas para atender cidades de pequeno, médio e grande porte, seja separadamente ou através de consórcios. O processo se diferencia dos demais pela sua simplicidade. Depois de coletado, o lixo é depositado em um recipiente chamado Moega. Essa unidade tem grande capacidade de armazenamento, o que possibilita o funcionamento da indústria em sistema contínuo. Assim, o lixo vai sendo liberado aos poucos, de acordo com a capacidade de processamento do forno. A Moega fica fechada por portões de metal, que isolam o mau cheiro. Nem mesmo dentro da unidade de processamento, o odor se espalha. Dessa forma, também não atrai a presença de bichos, como urubus, ratos, moscas e outros insetos e animais. O lixo é despejado na Moega, na forma como foi coletado. Não é necessário nenhum tipo de separação. Nenhuma mão humana toca nos resíduos após a coleta. Da Moega, o lixo segue através desta esteira, também fechada, até o forno, aquecido a 900 graus, onde se inicia o processo de carbonização. Dentro do forno, não existe oxigênio, portanto, não há combustão dos resíduos, mesmo estando a 900 graus de temperatura. Juntamente com os resíduos, o chorume, que é coletado através desta calha, montada na parte inferior da moeda, também vai para o forno. Na parte superior do forno está localizado o coletor por onde passa todo o produto gasoso gerado no processo. Os gases coletados são canalizados por este tubo até o destilador. Aqui os gases são destilados e transformados em líquido. Depois de liquefeitos, o produto resultante deste processo chama-se extrato pirolenoso. Um líquido largamente utilizado em vários processos industriais e na lavoura. O tubo de saída do destilador segue para o filtro high-tech, onde a temperatura dos gases é rebaixada a 93 graus negativos. Nesta etapa, são separadas todas as partículas sólidas e liberado à atmosfera somente água em forma de vapor. Os resíduos, já transformados em carvão, seguem por esta esteira até o separador.
Aqui são selecionados os diferentes tipos de materiais contidos no lixo. Alumínio, vidro, ferro, cobre, bronze, areia, rochas e todos os demais são separados automaticamente e seguem para a indústria de reciclagem. Do carvão produzido, 10% retornam ao forno, que serve para realimentá-lo, dando continuidade ao processo. Isto significa que a usina produz o seu próprio combustível. Os 90% restantes podem ter várias destinações. A principal delas é a geração de energia. O módulo de geração de energia é montado no mesmo espaço físico da usina e será acoplado à saída do separador, que transportará automaticamente o carvão necessário para suprir a caldeira. Os gases oriundos da queima do carvão na caldeira de geração de energia também serão canalizados para o destilador e passarão pelo mesmo processo de destilação e separação dos poluentes, até serem transformados em vapor de água. As cinzas, resultado do processo de queima do carvão, tanto no forno quanto na caldeira de geração de energia, serão coletadas e pulverizadas juntamente ao lixo novo que entra no forno. Desta forma, a nossa indústria elimina 100% de tudo que é gerado durante o processo, não deixando nenhum passivo ambiental que necessite ser processado ou enviado a aterros. Da usina, a energia segue até a subestação e, através das redes de transmissão, é distribuída para as residências e indústrias. Foi desenvolvido de forma modular e podem ser adequadas e ampliadas com bastante simplicidade, acoplando-se novos módulos sem a necessidade de interrupção das atividades, integrando tecnologia e meio ambiente, sempre respeitando as leis e as pessoas. Este é o nosso compromisso. Bom, gente, melhor do que o aterro, né? Bem melhor. E resolve 100% do problema do lixo da... Isso seria uma solução excelente para resolver o problema de energia do mundo, do país. Tá bem? Imagine só uma prefeitura adquirindo um equipamento desse e gerando energia. Ela pode gerar energia para a população com tarifa social. A lei permite isso. Entendeu? Então, tem condição de a população mais carente zerar praticamente a conta delas de energia. Seria uma ótima solução para a população. Além, a gente tem parcerias pública-privada, onde que a prefeitura, ela não gasta com isso. Entrega o lixo para a usina, tá? E a única contrapartida da prefeitura é o terreno somente e a entrega do lixo lá. E ela vai ter uma economia hoje, para vocês terem uma ideia, uma destinação dela, em torno de R$ 70,00 a tonelada de lixo. Então, toda a cidade paga para destinar de forma errada R$ 70,00 a tonelada. Olha a quantidade de dinheiro que está saindo do bolso de vocês. Impostos. Belo Horizonte, aqui em Belo Horizonte, em Minas, foi criada a taxa de coleta de lixo. Então, sai do bolso de vocês. Isso, implantando essa usina, essa destinação, essa taxa, poderia zerar. Entendeu? O que a usina faz? Parceria público-privada, que eu falei. A gente pega toda a gestão de cooperativas, catadores, associações, traz para dentro da usina para trabalhar conosco, dá treinamento para eles, capacitação de cursos de elétrica, de mecânica, para utilizar essa mão de obra na manutenção da usina. Então, só tem vantagem, gente, essa tecnologia. Pode passar. O que Perolis recicla? Como eu falei antes, Perolis recicla qualquer tipo de lixo. Perolis é o nome da tecnologia, tá?
que é, aquecimento do lixo com quebra molecular. A gente aquece o lixo a 900 graus Celsius, sem presença de oxigênio. Então, não tendo oxigênio, não tem combustão. Se não tem combustão, não emite nenhum gás poluente, só vapor d'água. O que ele recicla? Como eu falei anteriormente, ele recicla qualquer tipo de lixo. Eletrônico, sim. E o lixo eletrônico, a gente consegue tirar ainda toda a parte de prata, de titânio, de ouro. Então, tem sim o lixo, elimina o lixo de eletrônico e ainda ganha dinheiro, traz dinheiro para as prefeituras. Pode passar. Pode passar. Processos de reciclagem bem sucedidos. Vamos lá, Lu. Pode passar, né, o slide, por gentileza. Pallets. Quantidade de pallets que estão sendo produzidas atualmente, né, cada vez mais, podem ser transformadas em mobiliário. Né? E esse mobiliário pode ser doado. Pode existir uma parceria entre a usina de lixo, desenho industrial e a questão de doação, orfanatos, asilos, entre outras coisas. Tá? Roupas de garrafa PET, fibra de garrafa PET, né? Mobiliário diverso, todo e qualquer material, vidro, madeira, tudo que seja reciclado, pode ser retirado da usina, separado e levado para a transformação, para que possa ser reciclado em prol de alguma coisa. Tá? Pode passar, por gentileza. Aqui a lista dos materiais que podem ser reciclados, podem ser separados para não irem diretamente para pirólise sem combustão. Tá? Inclusive, essas mantas de borracha hoje, elas são feitas de pneus, que são descartados atualmente na natureza, e elas servem como mantas de absorção acústica na construção civil. Tá? Pode passar, por gentileza. Isso aqui, gente, quem conhece chama Gatos de Rua. É um processo, é um projeto e processo social muito interessante. Nos aeroportos existem lojas da Gato de Rua, não sei aqui em Minas, mas, por exemplo, em Recife, Rio de Janeiro, muitos lugares, em Salvador também. O que, que ele faz? Ele pega garrafas PET e recicla, transforma em almofadas, vestuário, todo tipo de peças. Fios de aço também se transformam em chaveiros. Tudo isso coordenado através de designer, tá? Do Beto Kellner, que é o nome. Então, tudo é uma questão de parceria público-privada. Tá? Por gentileza, pode passar. E por que essa usina de pirólise deveria ser construída em steel frame? Porque é o tipo da construção que não deixa resíduos. Tá? A construção civil, normalmente, como eu já falei para vocês, fica entre 41% a 90% de resíduo. É um desperdício, uma coisa horrível. E o steel frame não. Pode passar, por gentileza. No máximo, se o cara errar, né, no steel frame, ele vai deixar uns 3%. Outra coisa, as usinas de pirólise são feitas também no steel frame, tá, que é um sistema construtivo industrializado, e que 95% de economia de água nós só utilizamos para poder fazer as massas. Tá, das fachadas e do drywall, mais nada. Economia total de água. Pensem nisso quando forem construir também, tá, pessoal? Questão de resíduos. Se a pessoa errar na mão, 3% de resíduos, que são vendáveis, não sobra nada. E outra coisa, vocês podem treinar a mão de obra local e, com isso, gerar economia também. Então, vocês podem ver que a usina tem todo, por trás dela, existe todo um aparato social também. Como eu já falei, parceria público-privada. Tá? E é uma obra rápida e limpa, além de ter a questão do desempenho termoacústico. O nosso galpão,
de pirólise, tá? Vai estar todo de conformidade com a NBR 15575, tá bom? Próximo, por gentileza. Agradecemos, então, os presentes e abrimos aqui a sessão de perguntas, tá bom? Fiquem à vontade para perguntar. Obrigada, pessoal. Meu nome é Luciana e Giovanni, estaremos obrigado aqui. Obrigada. Só mais uma informação. Essa usina está por hora 1,25 megawatts, que é suficiente para abastecer 3 mil residências. Por hora. Ok? Durante o mês, mensalmente, tá, gente? Por um mês, ela abastece, uma hora de produção dela abastece 3 mil residências. Pergunta lá, ó, o microfone, por favor. Mestre Yoda está chegando aí, gente. Mestre. Danilo, obrigada, Danilo. Existe já alguma dessas oficinas, alguma dessas usinas funcionando a título de projeto piloto ou... Boa Esperança inaugura em janeiro. Mas está sendo bem recebido pelas prefeituras? Pela sim, a gente vem... Isso é uma solução para os prefeitos. Porque, deixa eu te falar, a resolução ANAEL, dos resíduos sólidos, diz que não pode ter nem lixo e nem aterro. Acabou isso. Isso era para ser desde 2014. Aumentaram o prazo, como vocês viram. As prefeituras, o Ministério Público, estão multando as prefeituras. Estão multando. Quando, semana passada, eu estava fazendo uma apresentação, quando chegou o Ministério Público e deu uma multa para uma prefeitura, sem citar o nome da prefeitura, de 5 milhões de reais. E isso faz eles assinarem um TAC, Termo de Ajustamento de Conduta, tá? Onde eles têm até maio do ano que vem para dar uma solução. Meu problema. Se eles não derem a solução, a nova resolução que diz lá faz enquadrar a prisão do prefeito por crime ambiental. Então, as prefeituras estão bem acessíveis nisso. Existe a questão dos pneus, né? Que era uma questão que os países mandavam, tinha países sim, que mandavam sim pneus para o Brasil, na encolha e tal, porque era um problema difícil de resolver. Então, essa usina também soluciona isso. Qualquer tipo de lixo. E no exterior? Pneu, até de material hospitalar também. Até de material hospitalar. E no exterior, houve interesse nessa... É a Europa, essa tecnologia existe na Europa há mais de 30 anos. Aqui no Brasil. Por que não existe essa tecnologia aqui no Brasil? Não veio tão cedo, se tem 30 anos na Europa. Vamos tentar adivinhar. Tá? Falta de conhecimento, um item. A legislação brasileira da resolução 612 de 2015 da ANAEL se tornou viável, porque antes a gente iria gerar apenas 1 megawatt por hora. Na nova resolução, agora a gente pode gerar até 5 megawatts por hora. Isso se tornou viável para os empresários trazer o sistema para o Brasil. A garrafa PET, vocês falam que dali dá para gerar tecido. Isso mesmo. Isso mesmo. Tecido. Roupas de garrafa PET já existem, inclusive. Já existe pelo comércio e, inclusive, na internet, se o senhor colocar... Roupa de PET, inclusive lã acústica também, da Isosoft, que é uma fábrica que existe aqui no Brasil, que transforma a garrafa PET em lã acústica para material de construção civil, né? Absorção acústica. As prefeituras utilizariam isso como microgeração ou minigeração? Microgeração. Mas aí colocaria... Porque como é que ela é parceria, paga o crédito? É parceria por... É isso, é parceria por... O que, que acontece? Vamos supor, a prefeitura tem um consumo nos prédios dela. A primeira ideia é consumir para a iluminação pública e para os prédios da prefeitura. Se ela gera 10 megawatts mês, a gente vai repassar para a prefeitura 10 megawatts mês. E isso vai ser linkado na rede. CEMIG vai comparar os 10 megawatts, vai dar em forma de crédito. Zerou. Na verdade, você constrói a usina e dá uma cota
para a prefeitura. Corretamente. Só mais um detalhe. Essa usina não produz só energia. Ela produz óleo biodiesel, que pode virar, você tendo uma destilaria junto ao processo, álcool, diesel e gasolina, que pode abastecer a frota da prefeitura. Ok? Economizando. Outra coisa, gás de cozinha, Cinegás, fabrica também, que pode ser utilizado na merenda escolar, nas escolas. Mais alguma pergunta? Queria saber quanto que custa para implementar o módulo completo dessa usina? Para a prefeitura, nada. A prefeitura só entra somente com o terreno. Para o investidor, depende do tamanho da usina. A usina ela varia de 12 toneladas até ter 300 toneladas de processamento dia. Porque existe um cálculo de lixo, por exemplo, população. Aí você tem uma fórmula para poder achar quantas toneladas que essa população... Vamos dar um exemplo. Cada prefeitura, cada pessoa gera em torno de 800 gramas de lixo. Então, você pega a população, multiplica por 800 gramas, você vai achar qual o tamanho da usina que tem que ser colocado. Tá? Então, investimentos em torno de, para o investidor, R$3 milhões, que é a menor, até R$87 milhões. Aqui, como você transforma aquele extrato piolenhoso em biodiesel? Tá. Existe aquele extrato piolenhoso, existe um módulo nosso chamado de destilaria. A gente pega a mesma coisa do petróleo. Petróleo, você tem uma destilaria. Aquele extrato piolenhoso é o petróleo negro do lixo. Então, a gente vai pegar aquele processo, na forma de destilação, transforma em álcool, gás e biodiesel. Mais alguma pergunta? Eu tenho duas perguntas. Pois não? Uma é que eu não entendi direito, como que ela gera energia? É um tipo de carvão? Queima do carvão? Não. O que acontece? Aquele extrato de carvão, você pode botar... A gente consegue colocar três formas. Três produtos. Carvão mineral, o gás e o óleo piolenoso. O que a gente faz para gerar? Os três podem gerar energia. Mas o que a gente utiliza, é mais vantajoso para o setor privado pegar o carvão e vegetal, que é um carvão mineral, e vender no mercado para a indústria de caldeiria, cimenteira, tá? Cosmético, e pegar o gás e o óleo de biodiesel, extrato piolenoso, pegar um motor gerador a gás e um motor gerador a biodiesel e transforma esse óleo e gera ele. E a segunda pergunta é, esse projeto ele é livre ou só vocês mantêm o direito de monopólio dele? Não, esse projeto existe no Brasil. Nós trazemos, a empresa que a gente representa traz a tecnologia de fora, ela é importada, tá? Ela é nacionalizada através da empresa, tá? Gestal Time. Não. Qualquer pessoa pode abrir uma usina. Tá? Só nos procurar também depois que eu te passo as informações. Tá? Mais alguma pergunta? Pelo que você falou, a usina ela é bem potente, ela pode gerar até 5 megawatts. Só que qual é a eficiência dela? Quanto de lixo é necessário para gerar 1 megawatt, por exemplo? A cada tonelada de lixo, você gera 1,25 megawatts. Cada tonelada de lixo. Por hora, tá, gente? Isso é por hora. Mais alguma pergunta? Não, né? Gente, obrigado e agradeço a presença de todos. Bom, gente, galera, tirar uma selfie todo mundo? Tirar uma selfie aqui, galera. Vamos lá? Só um pouquinho. Vamos lá tirar uma selfie? E o... Foi quem que me perguntou aí sobre o site, que tinha um site? Quem é? Foi? Você depois me procura que eu te dou as informações. Vamos lá? Vamos lá, Lu.
Vamos lá, Lu. É esse? Vai, Lu. Beleza, obrigado, galera. Obrigada, galera. Estou à disposição aqui para alguém tirar, quiser tirar dúvida aqui, tá?